bom dia! Hoje eu vim na oficina do seu Hélio dar uma lubrificada aí na transmissão da Toyota Bandeirante. Tá fazendo barulhinho depois de trabalhar bastante na nossa obra. E quem eu encontro aqui na rua? Ó, a Fernanda, super estilosa, com essa bicicleta Aro 29. Vai pedalar agora, vai pra academia no seu dia de folga. É isso, tamo junto, é nóis! Valeu! Beleza, bons treinos, bom treino. Vou acelerando. Depois eu vou cumprir mandado. Bora! Valeu, acelera! Aqui na oficina do seu Hélio Simões. Agora eu tô também, o Lucas usa piercing, eu também tô com esse piercing aqui maravilhoso. Olha quem chega lá, o meu Elinho. Elinho do meu coração. Olha que bonito, gente. Dá um close. Ah, é muito bonito esse meu Elinho, não? E nós dois estamos aqui de piercing. Mostra o piercing, Lucas. Do outro lado, ele tá com vergonha. O que você achou do meu piercing, seu Hélio? Esse aqui que é bom, Bota o piercing aqui, vai. Aí, seu Hélio de piercing. É muita onda nessa oficina. Vamos embora lubrificar aqui a transmissão. Vamos onde, seu Hélio? Debaixo da Toyota Bandeirante, né? O Jeep tá fazendo um barulho que a gente acha na transmissão. E seu Hélio acha que... Cadê? É a uranida aí. Aqui, né? Aqui, ó. Aqui, é a uranida aí. Realmente... estaria... ali que tá batendo no cilindro. Realmente ele... Caiu, só acha a gente dar uma desbastadazinha nele, né? Não, anda com ele só um pouquinho pra frente pra mim ver aonde que ele vai pegando, lá na ponta do cilindro. Tá, porque imaginei que pudesse ser aqui, ó. Ali tá pegando, ó. Ali tá pegando, mas ali não é esse o barulho, botar a graxa aí só. Né? Mas ali tá pegando. Tô achando que é aqui. E aqui também pega um pouquinho, ó. Não. Menos. Isso aí tem que trocar a bucha. Aqui pega menos, mas tá pegando. Mas realmente tem sentido, que dá uma ré, faz um barulho. Tá dando ali, tá batendo lá no cilindro. E tá vazando um pouquinho de óleo da caixa. Pega a minha lâmpada aí. Tá vazando um pouquinho de óleo da caixa. A lâmpada grande. Anda pra trás. Aqui, já começa esbarrando aqui. É? Tá vendo? Eu vou passar pro lado de lá. Aí já come ali. Então esse é o nosso freio a disco da Toyota Bandeirante. Então não tem nada a ver com transmissão? Não, nada a ver com transmissão. Esse aqui é o nosso freio a disco adaptado, né? O original dela é a tambor. Inclusive a pastilha é tão grande que tá comendo isso aqui tudo. Tá vendo aqui? Ó, tá vendo aqui também? Olha lá. A entendi. Pastilha vai ter que... Isso daí o pessoal me pergunta onde que eu comprei. É um negócio que eu não indico porque não funcionou muito bem não. Até prende, mas eu deixo ele nos tocos em casa. Né? E tem jeito? Você acha que tem jeito? Não, isso aí tem. Isso aí vai ter jeito sim. Deixa eu passar pro lado de lá para mostrar. Aqui dentro tá me pegando em tudo, tá? A parte que gira, dá uma iluminada para mim, por favor, aqui, seu Hélio. Hélio Simões, meu mecânico favorito. Não, tá pegando aqui. Olha que homem bom, olha como é que ele descobre o problema. Aqui, já pega lá dentro e essa daqui pega aqui nessa borda todinha aí. Entendi. Entendeu? Entendi. Vamos ter que fazer um serviço aí, desmontar isso aí. Por isso que ela tá... por isso que tá cantando, tá fazendo essa barulhada. Tá pegando então no suporte da pinça. No suporte da pinça e aqui também. Aqui a minha equipe, como ele tá comendo até aquela aba ali, ó. Olha essa aqui por dentro que é pior. Não, essa agora eu não vi. Essa daqui, ó. Essa berola aqui, olha aqui. Tá barulhando tudo, né, senhor? Tá barulhando tudo. Por isso tá fazendo essa barulhada toda. Tá. Então não é na transmissão. Não é de transmissão. Mas tá brunindo mesmo, tá brunindo mesmo. Entendi. Então ela tá... vai ter que desmontar para poder... Tudo. Aí eu vou botar no torno, vou acertar para tu e pronto, aí vai ficar direito. Elinho Simões, aqui ó. Que homem bom na minha vida, gente. Pensa num mecânico bom na minha vida, hein? Ver, né? Aí, tá vendo? Eita, vamos lá. Mas então dá para pelo menos engraxar a suspensão, já que tá aqui? Eu vou ter que desmontar, Não adianta nem engraxar a suspensão? Não adianta. O senhor vai me mandar embora para casa sem engraxar a suspensão? Não adianta. Então o senhor acha que aqui pode trocar a bucha também, né? Ali é bucha. Mas ele não tá pegando, não faz barulho nenhum. Não, mas realmente, aí o senhor matou a questão. A questão e olha, tá aqui, ó. Que eu deitei debaixo desse Jeep aí de manhã. Aí a questão aí tá mostrando na cara do cara aí que tem até limalha ali, né? Até limalha saindo pelos buracos. É mesmo, hein? Isso é bom, hein, senhor? Não tem nada a ver. Nossa senhora, hein? O defeito tá aí na cara. Eita, que homem bom na minha vida. Obrigado, senhor. Então tá. Não afeta em nada, não. Isso não nada, né? E esse vazamentozinho que tá na caixa aqui? Não, isso aqui é no retentor do volante motor. Ah, tá.
Isso aí só tirando caixa, tirando... O senhor tem óleo de caixa aí para ver se está no nível? Só tem não tem Não. nesse óleo. Não tem muito tempo não. O freio de mão também não usa tanto. Olha quem vem saindo debaixo da Toyota Bandeirante. 75 anos. Ai, que vitalidade, que homem bom na minha vida. Elinho Simões. E na sobe no poço alto. Muita lenha para queimar, né, seu Hélio? Quer dizer que a Band então tem solução, seu Hélio? Tem? Não é um caso de se jogar fora, não? Não, ali eu vou tirar tudo fora. Olha, aquele conserto que nós fizemos ficou porreta, tá? Ficou bom. Limpei o tanque todinho, só que eu tô com uma outra questão para ver com o senhor aqui. Lavei tudo. Pô, fui criado na oficina Simões, né? Tô com outra questão aqui pra gente debater, seu Hélio. Eu tô com esse negócio encalhado aqui por causa da ponta do eixo do varão da direção. Eu, para poder colocar aquele outro volante lá, ele é um volante bobo antifurto. Falta um pouquinho de nada na ponta do eixo para ela poder chegar lá. Tá vendo? O que sobra aqui, Eu tô vendo ali. nesse volante, falta para aquele lá. Nesse tá sobrando, o outro tá faltando. Um tiquinho para poder botar a rosca com segurança. Será que tem como subir o tubo aí? Não, da o varão transmissão? não vai Varão? ter como subir não. Não? Não, porque ele é encaixado numa coisa... Só assim, a gente vai ver depois aqui, vamos tirar fora e nós vamos ver se dá pra fazer rosca, o que que dá. Tá bom. Porque eu tô com ele provisório aqui, mas eu quero botar o novo lá. Esse o tranco é aqui, né? Sim, mas acontece que esse meu aqui, depois que botaram a buzina para funcionar, ele travou. Eu fui para um shopping uma vez em Minas, travei tudo, e aí na hora de botar ele no lugar que não ia. Aí eu comprei lá um outro modelo original, mas falta um pouquinho para dar. Até dá para apertar, mas se eu apertar, aí trava o comando de seta, a seta não funciona, entendeu? Não, vamos ver. Mas falta um pouquinho enfiado, então tá bom. Vou lá. O problema é outro, vai ser resolvido, mas não hoje, que ele não pode. Mas aí pelo menos já fico tranquilo, porque não ser na transmissão. Eu deitei ele hoje de manhã, espirrei um óleo, mas para você ver o que é a diferença de fazer o serviço onde tem um poço, onde a gente pode analisar a situação com calma. Eu deitado lá debaixo do Jeep não conseguia ver, e aí chegou aqui na oficina, nós conseguimos entender. Seu Hélio, né, conseguiu ver, ele já viu de cara que tinha um parafuso que estava esbarrando, e aí dali ele achou aquele grunhido lá no freio de mão a disco. Então vai ter que desmontar tudo, desmontar a transmissão para poder botar para resolver, e aí já tira um vazamentozinho que tem na saída da caixa. Vamos trabalhar. Bom, então hoje o vídeo é curto, mas é para mostrar esse problema. Eu estava achando que fosse problema na transmissão, fazendo esse barulhinho quando dava ré, quando torcia o carro, subia minha ladeira, mas não. Então vai ser resolvido, e quando for resolvido nós mostramos a solução. Assim, já que não tem problema, não corre o risco de quebrar, lá vai o Toyotão aí com mais um carregamento de areia para nossa obra, fazendo uma caixa d'água, precisa carregar. E agora eu sei que não vai quebrar, bora subir a servidão. Papai, e aí chegando. Fui lá no seu Hélio então, e aí já aproveitei, que já não tem nada que corre risco. Aproveitando então para trazer a areia. Bom, matou na hora, pai. A experiência fala mais alto, né? Ele viu que na verdade não é na transmissão. Onde tem o freio de mão, conforme ele gira, ele vai tem uma peça que vai esbarrando lá na pinça. E aí aquilo faz todo sentido quando sobe aqui que ele vibra, e não é sempre que faz. Às vezes vai para trás, faz um barulhinho, mas quando torce, mas que tá pegando lá. A experiência do seu Hélio falou mais alto, não tem risco nenhum para transmissão. Até o que eu lubrifiquei ele de manhã até facilitou, porque parou de fazer um pouco de barulho, mas aí ele não pode fazer isso hoje. Eu tive que desmontar tudo, e aí tem uma peça, pai, que tá chegando, ela chega a gastar outra. Ela tá trabalhando, ela vai gastando a outra. Daí o barulho. Mas aí, como ele não pode fazer para hoje, cuidado com a mão. Não quis nem lubrificar a suspensão, ele falou, Sandro, aí quando eu fizer isso tudo aí, lubrificar a transmissão. Aí ele falou que faz tudo lá. Mas vamos embora. Trabalhar mais um bocado aqui. Beijão no coração, toyoteiro. Vamos lá. Experiência do seu Hélio. Fala mais alto. Valeu, um abraço, forte abraço, tudo de bom e até mais. Falou. Valeu! Com a Toyota consertada, podemos tocar nossa obra aqui, que nós estamos fazendo uma caixa d'água aqui gigante, uma cisterna, né?
para fazer um reservatório extra. Nossa caixa antiga é essa daqui e a nossa caixa nova é essa daqui. Para o inverno vai ser uma beleza. Nós temos uma grande ali, mas vai favorecer todo mundo que mora no mesmo terreno que nós. O Lucas e a Fernanda, eles querem que faça piscina. Piscina. Fazer uma caixa d'água. Então, todo o material aqui foi carregado, inclusive os ferros, foi carregado no Toyota Bandeirante, ferro, areia, pedra, areia, cimento, e ainda tem aquilo lá de entulho para tirar, fora os milhares que já tiraram, o que está ali embaixo, esse Toyota Valente demais já trabalhou e ainda vai trabalhar muito mais. Muita lenha para queimar, meu amigo. Forte abraço, felicidade, tudo de bom.